Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Parece que choveu aqui, parece não, choveu aqui na roça porque a terra tá bem molhada, virou um lamaceiro aqui, mas eu prefiro assim agora do que aquela seca que tava, né? Até porque a gente plantou milho, então a gente espera que comece a germinar em breve. A previsão é que hoje não tenha chuva, né? Pelo menos não temos a previsão aí de chuva, tá bem quente. Hoje eu vou aproveitar para testar o mata-mato caseiro. Eu vi na internet o pessoal fazendo aí, então eu vou tentar fazer também. Eu vou testar esse mata-mato, vou fazer aqui, vou testar, mostrar para vocês se vai dar certo. O mata-mato caseiro vai ser usado apenas água, sal e detergente. Você que não me conhece, meu nome é Abraão. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, dá um like e ajuda a gente. Nós estamos aqui nessa empreitada com a roça, né, com o sítio. Uma jornada árdua, mas também prazerosa. É legal ver as coisas tomando forma, as coisas que a gente mesmo plantou, as coisas que a gente está cuidando, cultivando. O mata-mato que eu vou fazer, eu vou jogar nessa região aqui, que é da estrada, né? Cresceu muito mato aqui. É uma região que a gente não vai plantar nada, né? Porque é estrada. Então essa região aqui eu vou jogar o mata-mato para testar, para ver se esse mato aí, ele morre. E vou jogar um pouco ali também, próximo da caixa d'água, que é uma região que está com mato muito alto. Eu quero testar para ver se vai dar certo. Porque se der certo, é um método barato aí para a gente poder acabar com esse mato. Acabar não, né? Mas ir matando esse mato aos poucos. Porque depois que a gente joga o mata-mato, fica um tempo sem crescer, mas depois cresce novamente. Eu quero ver se ele funciona com mato baixinho assim, igual tá na estrada. E se com o mato mais alto ali, ou se eu preciso, de repente, abaixar um pouco o mato para jogar o mata-mato, né? Mas eu vou testar com ele assim e ver se vai dar certo. Eu vou ter que aproveitar o tempo com bastante sol, porque se chover, né, a chuva, ela lava, né, a planta, e aí ela tira todo o produto que a gente jogou. Bem, na internet eu vi uma galera fazendo já com bicarbonato, com vinagre, com bastante coisa. Mas eu vi um pessoal fazendo também apenas com água, sal e detergente. E funcionou da mesma forma, pelo menos foi o que a pessoa mostrou, né? Então eu vou fazer apenas com água, sal e detergente. Bom, estou usando apenas, vou usar apenas esse sal marinho, né? Sal normal mesmo, de cozinha. Eu vou colocar aqui tem, esse balde tem 18 litros, porém eu coloquei ele mais ou menos com uns 12 litros de água, né? E aí, vou despejar o sal todinho aqui e mexer bastante e misturar o detergente também. Agora eu vou botar um tanto de detergente, não sei quantidade mais ou menos, aqui tem 500 ml, devo botar mais ou menos uns 200 ml de detergente. Mexer bastante isso aqui para misturar bem o sal com a água e o detergente, e depois eu coloco ali no pulverizador. É importante mexer bem até para não entupir a saída ali do pulverizador, né? Bem, o bom disso aqui é que se der certo, é uma fórmula barata, né? Porque o sal não é tão caro, o detergente também não. Então é uma fórmula barata e também não é prejudicial à saúde, né? Igual o Roundup, por exemplo. O Roundup é um produto que é prejudicial se você não tiver os devidos cuidados para poder aplicar. Eu até comprei o Roundup, ainda não apliquei, mas ainda pretendo aplicar. E muito cuidado também para não aplicar o produto em locais que você vai plantar, né? Que você vai fazer plantio, porque pode ser que o seu solo fique um pouco infértil, né? Não sei se para sempre, mas por um período eu sei que ele fica um pouco infértil. Pronto, misturei aqui já, ó, água e sal e o detergente. Vou começar a aplicar aqui agora nessa região da estrada. Acompanhei. A alça aqui não tá prendendo desse lado, vou ter que usar só desse lado aqui a alça, mas tá bom, dá pra usar.
problema é que tá sendo o peso, né, do pulverizador nas costas. Tá puxado aqui, porque tá pesado. É, bom, tá rendendo o serviço aqui. Eu acho que ainda tem bastante produto aqui dentro ainda. E dá pra fazer boa parte da estrada, se não a estrada toda, né? Dá uma pausa aqui, né? Pra dar uma descansada nas costas, porque o negócio tá pesado ali. Ah, esses dias eu tava olhando um grupo de Facebook, né? Que eu faço parte de chácara, sítio, né? Roça, tudo. O pessoal tava criticando, né? Porque alguém perguntou assim, podem me indicar alguma coisa pra poder acabar com o mato mais rápido? Aí um pessoal falou assim, ah, joga o mata-mata e tudo. O outro pessoal criticando assim, ah, você quer ter roça e não gosta de capinar? Aí o pessoal falando assim, ah, enxada é o melhor remédio. Enxada é a melhor coisa. Aí o pessoal, pô, mas eu quero uma coisa mais fácil. Aí, não, mas você quer ter roça e não quer ter trabalho de capinar e não sei o quê, não sei o quê. Pô, galera, vamos pensar bem, né? Você pode muito bem otimizar o seu serviço, otimizar o seu tempo. Então, se existirem formas de você otimizar seu tempo, por que não usar? Eu penso dessa forma. Então, o pessoal fica criticando, ah, tem que capinar. Você tem que capinar, se você comprou roça tem que capinar. Pô, beleza, vou capinar uma certa área. Agora, você capinar uma grande parte aqui, uma grande área, pô, você gasta um tempo do caramba, né? Quando você terminar, praticamente já tem que voltar e continuar e fazer de novo. Então, assim, por que não otimizar o tempo? Né? Por que não usar o que tem disponível aí a favor da gente? Se for dessa forma, a gente não usa fogão. Ah, pra que usar fogão? Se a gente pode fazer um fogo no chão ali com tijolo, né? E usar. Aí ninguém usaria fogão, ninguém usaria nada disso. Vamos pensar bem, né, galera? A gente tem que ter consciência das coisas aí. Às vezes as pessoas criticam muito uns aos outros por besteira, né? Eu acho que não é desnecessário. Se o cara tá perguntando uma forma mais fácil de tirar o mato, pô, responda com educação, caso você saiba. Se você não sabe, fica calado. É o que eu penso, né? É uma forma que eu penso. Então a gente tem que ter mais empatia pelas pessoas e procurar ajudar. E não criticar e não jogar pedra, porque pessoas jogando pedra, a gente acha o tempo todo, mas quem incentiva, quem ajuda, nem sempre a gente acha. Então é uma reflexão aí. Então eu tô jogando esse mata-mata aqui porque pessoas postaram vídeos que mostraram que funciona. Então, pô, eu peguei esses vídeos aí como exemplo e, de certa forma, com gratidão, né? Porque estou testando a fórmula que a pessoa usou e tudo mais. Então, assim, eu vou tentar. Se não der certo, eu vou lá e vou criticar o vídeo da pessoa. Pô, eu não. O cara fez nele, deu certo. Se o meu não der certo, alguma coisa errada eu fiz, né? Então, a gente tem que ter mais empatia. Bem, enquanto eu descanso aqui, vou ali ver se tem mangaba no pé. No pé não, né? No chão, porque mangaba tem que comer do chão. Então tem que ser rápido. Quando cair, já tem que pegar logo, antes que os bichos comam. Ao comedouro de passarinho que eu fiz, né? Mostrei até o vídeo aí. Vou ter que colocar aqui agora umas frutas pra eles. Tem que atrair passarinho pra cá. Então, vou começar a colocar umas frutas aqui. Água também, pra ver se os bichinhos vêm pra cá. E tem uma outra coisa ruim agora, que é... Assim, ruim de certa forma, né? Porque quando eu venho pra cá, o sol sempre tá estridente, assim. Tá judiando. E aí, tava assim até algum tempo atrás. Agora, parei pra descansar aqui e aí começou a nublar. E, de certa forma, é ruim, porque eu tô jogando mata-mata. E eu não quero que chova, né? Não agora. Pode chover amanhã, mas hoje eu não queria que chovesse. Mas se chover, paciência, né? Também, de certa forma, é bom para nossas plantas, para o nosso milho. Pronto, fiz boa parte ali da estrada, ó. Alguns cantinhos também ali próximo à cerca. E isso se chama produtividade. Poderia fazer com a enxada? Poderia, só que eu levaria o dobro do tempo. Então, se der certo, eu acho que é uma estratégia para estar utilizando aqui. Até porque não é nenhum veneno, né, que até faz mal pro... Não é nenhum veneno que faz mal pro organismo, pra saúde, então não teria problema nenhum. Tá continuando, tá jogando isso aí, até porque... E o preço ainda sai bem barato, né? Porque o sal, o detergente e água, bem mais tranquilo do que se eu comprar um Roundup aí, que faz mal pra saúde e é caro. Lembrando que só a chuva pode atrapalhar um pouquinho, né? Porque parece que vai chover aqui, ó. Só começou a nublar bem. Tava bem aberto o tempo, aí agora nublou. Então, se chover por agora, provavelmente não vai dar certo, porque aí vai lavar tudo, né? Vai lavar todo o produto que caiu no mato. Daqui 3 dias eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou o resultado.
2000 anos depois. E agora, uma semana depois, voltei aqui na roça para mostrar para vocês o resultado do mata-mata. E surpreendentemente, né? Na verdade, eu achei que seria melhor. Eu acho que teve alguns problemas aí no caminho. Vamos lá. O primeiro problema que eu acredito que aconteceu foi porque eu devo ter colocado muita água. Então, quanto mais água, mais fraco fica o produto, né? Menos sal vai agir. Então, eu acho que isso foi um dos problemas. E o segundo foi porque choveu no dia que eu joguei. Então, a previsão não era que chovesse, mas Deus, né? Ele faz as coisas e a gente não pode reclamar. Eu joguei de manhã, mata-mato, e no período da tarde choveu. Então, acho que lavou bastante o produto. E a outra coisa é porque o mato estava muito alto. Então, eu acho que se o mato tivesse um pouco mais baixo, ou seja, se eu não deixasse crescer tanto o mato e já jogasse o produto, seria mais eficaz a ação do mata-mato. Mas aonde eu joguei aqui, eu percebi que deu uma secada no mato, mas eu acho que não foi tão eficiente igual eu esperava, justamente pelos motivos que eu falei. Olha aqui, se vocês perceberem, aqui foi onde eu joguei bastante. O mato aqui, ó, tá bem seco, mas ainda não, parece que não tá morto, né? Não tá totalmente morto. Então, acredito que se eu tivesse colocado o produto mais concentrado, né, com menos água, e não tivesse chovido, teria dado mais certo. Aqui, ó, foi uma parte que eu acho que eu esqueci de jogar, não joguei. Tá bem verdinho o mato e aqui já tá bem seco. Outra região é aqui, ó. Aqui também tava bem alto, né? Agora já tá bem mais seco, bem mais amarelado o mato. E aqui também, ó. Percebe que o mato aqui tá bem mais seco. Era claro que eu esperava que isso aqui fosse abaixar bem, né? Que fosse ficar bem mais seco, mas não ficou. Aqui já foi bastante eficiente, joguei bastante nessa região e o mato aqui tá bem alto ainda. E tava bem alto também, né? E aqui, ó, essa parte aqui ficou bem seco. Como eu sempre digo pra vocês, eu gosto de mostrar a realidade, né? Não é fazer um negócio e falar assim, ó, isso aqui é muito bom, isso aqui dá certo, isso aqui funciona. Porque a gente tem que mostrar, ser realista, porque nem tudo vai dar certo sempre, né? A gente vai passar os perrengues mesmo, a gente vai ter as dificuldades aí durante o percurso, né, de construção do sítio. Então, é uma experiência, é um aprendizado, e eu acho que eu posso melhorar agora algumas coisas, né? Então, o que eu vou fazer é testar novamente o produto, só que aí eu vou fazer menos água, né, e deixar mais sal para ver se age melhor. Olha só, aqui na estrada eu não joguei nessa parte aqui, mas aqui mais para frente foi até aqui mais ou menos onde eu joguei, onde eu passei o produto. Ó, aqui percebe o mato um pouco mais seco, né? Aqui também, nessa parte, ó, até baixou bastante aqui. Mas essa lateral aqui, eu lembro que eu coloquei o produto e o mato estava muito alto e ainda continua, né? Secou um pouquinho aqui, ó, se vocês perceberem. Secou. Mas ainda continua bastante mato. Acredito que se não tivesse chovido no dia, o resultado seria um pouco melhor. O que importa são os aprendizados, né? E cada aprendizado a gente tira uma lição. Então eu vou fazer o teste novamente e em outro vídeo eu vou mostrar para vocês, beleza? Então se você gostou, dá um like, se inscreve no canal. Particularmente, eu ainda não vou indicar esse mata-mato para vocês, porque comigo ainda não foi totalmente eficiente, mas já vi pessoas fazendo e deu muito certo. Vou fazer mais alguns testes e aí espero que dê certo no próximo, beleza? Um grande abraço, se você gostou, dá um like, se inscreve no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Vamos que vamos, tchau, tchau!